Essa não, não acredito. Alô? É, a senhora não vai pagar não, tá querendo enrolar. Que pare, o menino quer ir, vai encher o c... de vai. Ei, o menino tão dizendo aqui, cadê a enrolada da Áurea? Enrolada da Áurea, nunca rapaz, essa enrolada da Áurea, eu não sou nada de enrolada. Me diz uma coisa, qual, o que é que tu pretende? Não, e o dinheiro que você me dá? Quanto é que eu te dei, c... Diz aí, p... raspada. É 2,50. Dois reais? E 50. Misericórdia, que tem uma merda mesmo. Claro, não me enrola, mas eu vou lhe cobrar, meu viu? Meu Deus do céu. Eu não acredito que isso é brincadeira não, c... Porque tu não tem vergonha não de estar te pendurando. Olha, eu vou te mostrar o tamanho da veiaca, viu, porra? Cara, veiaca, olha isso. Deixa de frescar, rapaz, eu tenho mais o que fazer. Cara, veiaca. Não pode me passar pra estar conversando com c... anônimo, não. Ei, pois tu me paga, cara, veaca. Como é que eu vou te pagar? Eu queria tanto te ver, porra, pra tu ver o que era uma veaca, viu, esse pinico de barro. Então, você não me respeita. Cara, baixa, porra, não sou surda, não. É, que eu tô ligando pra cobrar, você tá fazendo que não tá ouvindo. Olha, sabe uma coisa, vai tomar no... esse c... de... bu... tchau! Alô? Quem tá falando? Quer falar com quem, meu? Ô, por gentileza, amigo, fala com a Áurea, por favor. Ô, Áurea! Ô, eu não tava, né? Tu já tá tendo esse c... de... Ai, velho, me trate bem, viu? Mas, rapaz, vai tomar no c... que pariu. Eu queria ser um homem, porque eu ia botar nesse teu c... pra sair na tua boca. Arrombado dos cavalos de João Danta. Ah, é, aí... safada. Eu vou mandar os cobradores lhe pegar, viu? Que porra de... tu pega ninguém, c... A pessoa que se esconde no anonimato pega ninguém, bu... Ei, herói, peraí. Você sabe que é a... de zona, né? Porque... você não me paga, fica com véio aqui. Ah, que frango. Eu te devo nada, bu... tu é que me der essa... mole que não sobe pra nada. Paga meus dois, sim. De cotonete. É o quê? De cotonete. Me respeite. Respeite de... Eu queria ser um homem, visse, que não ia ter buraco em tu, que eu não fazia buraco até no teu ouvido. Respeita a polícia! Polícia de c... é, rapaz, eu devo nada à polícia. Olha, você tome tempo, viu? Tu quer ser meu gigolô, é? Eu não gosto de gigolô, velho, não, b...